Alô, galera do YouTube! Aqui é Romário na manutenção. E esse é o Soldadinho de Chumbos. Estamos em Poté, Minas Gerais, com o trio Achei Sim a Bolinha de Sabão. Poté! Poté! Aqui é o camarim. O camarim do trio. Tem outro camarim aqui. Aqui é um outro camarim. Banheiro. Sou eu. É, papai. Bora lá em cima. Aqui é a escada que os artistas sobem. Aparecido na manutenção, na técnica. Duas Digi. Um SC. Uma Mix. Um Laker.